arrepiado. Mano, nossa senhora, rapaziada, minha placa tá partida no meio. O Lucas tá com a habilitação vencida. E aliás, eu também tô com a habilitação vencida, que a minha nova eu não peguei ainda não. Mané, que boqueta, mano. Tá maluco, esse Lucas ele é maluco, viu? Meu Deus, cara, meu Deus, cara, aqui não vai não. Mano, minha moto tava limpinha, viado. Ah, tá, porra. Nossa, os polícia logo ali, ó. Tomando rabo. Cadê os moleques? Cê é louco. Poxão. Cê é chapado, viado. Oxe, mas você entrou de vez, minha moto, como ficou? É o único posto, pai, você daqui pra lá. Meu Deus, ui, aquelas polícias lá, viado. Mano, mano, oxe, falei, já era. Oxe, eu também. Falei, já vou pedir o Uber. Olha minha placa lá. Tamo chegando, hein, rapaziada. Já estamos pegando os túneis aqui. Daqui a pouco estamos como? Boinha. Ah, toma uma visão aí, ó. É bom que vocês tenham como ter noção como que era esse papai, a porra de moto aí, ó. Nem entendi nada. Ah, ele quer, acho que ele quer parar aqui, ó. Ô, lá na frente vai ter lugar pra parar. Lá na frente tem lugar pra nós parar, caralho. É isso que tá falando? Ele não tá entendendo. Olha, mãe. Ah, poxa, tropa. Toma. Nossa senhora. Yeah.
maluco, a mão cansa, filho. Bora! Não sei. Cansei! Tá porra! Vai sair no Insta, hein? De T9. Vambora. É chapa nela. Fala comigo, T9. Acredita, caralho. Shhh.
chapa. Chegando, tá chegando, hein, já. Manja chegar na enseada lá? Aqui, ó. Pode pá. Aquela rua que você vê, meu cunhado mora lá. É? Vai parar na padaria ali. Pode pá. Mano, aqui já é errado passar por esse lado. Não sei que o Lucas quer passar desse lado. Ele é chapado da cabeça, ele. Olha, mano. Você é louco, uma boquinha. Nossa, aqui é embaçado mesmo. Tratozão. Blá, blá. Chegamos, tropa. Guarujá. Nossa, mano. Eu nunca tinha visto pra esse lado aqui, não, sabia? Caramba, dá uma hora pra cá, mano. Olha só os caras. Toma! Calma, Lucas. Tiozinho não freia não aqui não, tá? Aqui é meio embaçado pra lá de moto. Caramba, tropa, eu nunca tinha visto pra esse lado aqui não, mano. Acredita? Nossa, não era pra aqui não, mano. Nunca vim pra esse lado aqui não. Já falei 300 vezes isso, né? Você já entendeu que eu nunca vim aqui, cara. Meu Deus, Lucas. Meu Deus, Lucas. Olha pra frente. Os caras de bike na contramão, Lucas. Eita.
isso, rapaziada. Vamos encostar na padaria aqui agora, depois vou mandar de jet. Aí eu vou postar lá pro Insta, mano. Quem tá lá vai ver, quem não tá não vai ver. E quem não tá já segue lá, que aí tá a padariazinha de quebrado que colou, hein. Vou postar tudo lá no Insta lá, mano. Quem quiser colar, cola. Pra vocês não perderem esses conteúdos. Tem réus, tem tudo lá, mano. História o dia todo. E é isso. Ô, você quer dar o curto sentido? Dor? É? Então hoje tá calor, né? Hoje tá calor. Lembra que deu aqui minha perna agora? É mesmo? Porra. Mulher não toca, acho que eu não vou não, hein. É, dá mó medo. Chegamos. Paulo Motovlog da praia agora. Deixa o like, meus parceiros. Acabamos de tomar um cafezinho ali. Deixa o like aí, inscreve no canal, comenta. E vambora. A praia tá vazia hoje. Trancos, vocês fazer um conteúdo mesmo pro Insta, pro YouTube, tá ligado? E é isso, acha o que é. Mano, tem uns hotéis aqui da hora, hein, mano. Deveria ter uma faixa pra moto aqui, porque, meu Deus, não vai andar de moto aqui. Tem que dividir espaço com as bikes. Olha os hotelzinhos de quebrada. Ah, mano. Mano, olha essas casas, mano. Tá, poxa, moleque. Tá de sexta marcha, a 30 por ano, né, minha mãe? Olha as casas aqui, rapaziada. Mano, a bateria tá descarregando, tá? Se descarregar aí, é isso mesmo. Não esquece do like. Olha, vende. Hã? Você viu o sabe no moleque de gás? Não, lá nós vê, velho. Na vontade de jet, se pá. Meia, meia, zero do escape. Tá posto a casa. Caramba. Você achou da hora o vídeo aí, mano? Foi pra praia de dia. Da outra vez que nós gravamos foi à noite, né? Só foi bate e volta mesmo. Chegou, saiu. Vocês gostou? Como que é? Aê. Chegamos. Opa. Nossa, mano. Ele volta pra moer mesmo.
subir lá. Rapaz, vambora. Oh, tem um estacionamento ali em cima, ó. Tem um estacionamento ali em cima. Quê? Ô! Não, viado! Para no lugar, estacionamento fechado, viado! Oi? Estacionamento fechado, louco! Estacionamento, né? É! Dá pra ir procurar, calma aí! Tem um ali atrás, cara! Aí. Ah, puxa, olha o lanchão! Nossa! Não! Opa, cara! Vai levar um! É isso, rapaziada. Deixa o like no canal, se inscreve aí, eu vou resolver o que eu vou fazer aqui. E boa, tamo junto.